Eu tenho o prazer de conversar agora com João Batista Figueira, procurador-geral do município. É um prazer tê-lo no programa. É, o prazer é nosso, principalmente sabendo da expansão que é esse meio de comunicação de vocês, o Diego Casagrande. É, saber que está prestigiando esse evento em que a gente tenta buscar justamente novas, digamos assim, o aperfeiçoamento dos instrumentos jurídicos que se tem hoje disponível para que a gente consiga ter um agir mais eficaz da administração pública. Principalmente nessa questão do que se avizinha pela frente, o volume de obras, o volume de necessidade de aperfeiçoamento da administração para que ela possa corresponder ao que se espera hoje dentro do país e do desenvolvimento. Na realidade, a gente vai discutir muitas teses jurídicas que vão sustentar essa gestão, mas o que serve, o que interessa para a sociedade mesmo é o resultado, é que tu tem uma sociedade, um Estado que cada vez pode se prestar melhor e com mais excelência ao serviço público. Então, na realidade, a gente busca são as sustentações jurídicas para que a gente possa ter mecanismos mais ágeis de atingir a excelência nessa prestação de serviços. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Sucesso a vocês também. Tenho o prazer de conversar agora com o deputado estadual Gilmar Socella, que hoje é o preponente à medalha de honra ao Dr. Márcio Camarozano. É um prazer tê-lo no programa. Olha, é um prazer falar com vocês, falar com todos os telespectadores. Esse evento traz um pouco da nossa caminhada, quer dizer, a luta nossa municipalista, né? Terceiro Congresso Brasileiro aqui na Assembleia Legislativa, né? E a possibilidade de nos reencontrarmos essas entidades todas municipalistas, com a parte acadêmica, técnica, né, com os prefeitos, vereadores, enfim, servidores municipais, para que a gente possa ter a parte prática, teórica, né, essa simbiose, trabalhando junto para que a gente possa ter boas administrações. Esse é o objetivo principal, né, de a gente estar aqui nesse encontro. E homenagear o Dr. Márcio é um prazer muito grande, né? Este municipalista de carteirinha, um grande técnico, um grande jurista, um grande advogado, né, que tem trazido muitas contribuições à administração pública, né, de modo geral, seja ela federal, estadual, municipal. E por isso, nós estaremos entregando a ele uma medalha, né, medalha da 52ª legislatura, né, desta casa, da Assembleia Legislativa, que é um reconhecimento do Parlamento Gaúcho à sua parte, a pessoas e entidades que se destaquem, né, no meio de qualquer forma, empresarial, político, no caso dele, um jurista, um advogado, né, um municipalista, né, que conhecedor da causa. Por isso nós trazemos essa homenagem e logicamente faremos depois até um comentário, né, antes de entregar essa medalha. Por isso a satisfação muito grande estar homenageando pessoas dessas, porque nós acreditamos no municipalismo. Você que está nos assistindo, é no município que o cidadão vive e mora. É ali que você bate na porta do vereador, do prefeito, e por isso que hoje a reforma tributária, que é um tema muito grande, né, que está sendo debatido no país, que não sai do chão, tem que ser inversa, né? O recurso maior tem que estar nos municípios, né? Porque dificilmente o cidadão, você sai da tua cidade para ir falar com a governadora e muito menos falar com o presidente da República, entendeu? Você vai na prefeitura. Então, quer dizer, nós temos que ter essa compreensão de que quanto melhor, quanto mais descentralizados tiverem os recursos, mais obras e serviços o prefeito, as municipalidades poderão fazer para o cidadão. Por isso, essa é a nossa luta. Cumprimentos pelo trabalho. Obrigado e conta sempre com a gente aqui. Eu tenho o prazer de conversar agora com Giovanni Cherini, presidente da Assembleia Legislativa. É um prazer tê-lo no programa. É um prazer enorme estar aqui com tantas autoridades nesse grande encontro do Instituto Municipalizar, tratando aqui da questão dos municípios, aqui junto com o presidente da FAMURS, né, que é o nosso prefeito de Marau, prefeito Zanquim, com um grupo grande de prefeitos, de autoridades, o Tribunal de Contas, Ministério Público, Tribunal de Justiça, Governo do Estado, vai estar a governadora também aqui. Acho importante que a gente promova essa discussão.
E dentro dessa discussão, com toda certeza, vai entrar a questão do Pacto Federativo, que essa é uma velha discussão, mas que não pode ser perdida no tempo, porque a pirâmide hoje é invertida em relação aos recursos que chegam no município, que vão para o Estado ou para o Poder Federal. Esse pacto tem que ser rediscutido. E com toda certeza esse tema vai estar presente aqui hoje nesse debate, nessa reunião, a questão da lei de responsabilidade fiscal, a questão dos espaços dos municípios, enfim, é realmente uma reunião muito importante. Tenho o prazer de conversar agora com o Ilmar Zanquim, presidente da FAMURS. É um prazer tê-lo no programa. Prazer é nosso. Esse evento, ele é muito importante porque diz respeito à vida dos municípios. Promovido por importantes entidades e instituições, a FAMURS é copromotora desse congresso e nós estamos aqui participando porque a vida acontece nos municípios. É lá que o cidadão mora, é aí que ele busca a solução dos seus problemas e, além de todas as demandas, de todas as questões que envolvem os municípios, nós temos os aspectos legais e nós precisamos promover encontros como esses para discutir toda a base legal dos atos administrativos no âmbito municipal. Então, nós estamos aqui participando. Acredito que é um evento que, já pelo número de inscrições, de entidades promotoras, de autoridades presentes, já pode-se dizer no começo de que é um grande sucesso. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigado.